olha o menino da rua, não me pega a pau, olha, fica sem olhar. Nunca tinha, não. Uma pessoa. Não, a gente tira. Esse lugar ali que é mais fácil do que esse, eu tenho que falar do meu tronco. Se eu disser pra você que eu vou aparecer aqui com um capacete de moto. Espera aí, minha, se eu for sair da casa. Olha, é doida! Ei, moça, sai daí, moça! Ê, moça! Levou, levou o carro! Porra, meu irmão! Olha a chuva, levou o carro! Aqui do Parque Cuti, olha! Eita, na água, viu, menino? Vai ficar atolado ali, ó, o carro lá sendo levado aqui no Parque Cuti, no Renascença. Aqui no Saci, esse foi um carro que foi levado pela enxurrada. Não desceu mais que bateu no meio fio. Já tá chegando, gente. Olha só a situação da moto, como foi que ficou. O casal ia morrendo, outro motoqueiro, entregador delivery também ia morrendo. Graças a Deus, eles estão bem, né? Mas olha só os danos. Aqui é a travessia de rio. Tu tá achando que é a travessia de rio? Não é a travessia de rio não, meus amigos. Aqui é a Kennedy, chegando aqui no condomínio Aldebaran. Aqui na Avenida Humberto Castelo Branco, ao lado do Pão de Açúcar. Aí a situação. Viu?